I do. So you don't care about the money? Well, yes, it's true. And I'm so blessed to be fulfilling my destiny. All material things could mean less to me. Only thing I ever could need is a Serapia. Canal de Pedro de Games. Hoje eu vim fazer mais um tutorial que o meu amigo Alan perguntou como dava pra saber qual era o nome do Android. Se era KitKat, Lollipop. Então, galera, eu vou estar ensinando aqui a você como você primeiro aqui você meu para quem não sabe é um LG L7. Então primeiramente vocês têm que ir na configuração do seu dispositivo, em ajuste no caso. Vocês vão aqui em sobre o telefone, né, que é lá no final configuração, sabendo onde é o Android e tal. Você aperta. Aí eu vou aqui em comum. Depois eu vou aqui em versão Android, Beta Software. Então, eu vou apertar bem ligeiro, mais ou menos assim, umas 10 vezes, bem ligeiro assim, até aparecer um negócio. Então, galera, vamos lá. Vamos lá. Aí vai aparecer o nome do meu Android, que é o Jellyband 4.1.2. E se você jogar pro lado, vai aparecer essa jubinha aqui, ó. É só vocês jogarem pro lado que aparece. Ó, como vocês estão vendo, ela se move, se movimenta com até com o dedo. Se quiserem, aí pra você sair é só vocês apertarem e sair. Então galera, esse é mais um tutorial do canal do vídeo Pedro de Games. Então espero que vocês se inscrevam e deixem aquele velho like. Então galera, até mais. Fá.